Olha lá. Até tá na frente, pô. Ele tá atrás, olha lá o farol mais. Nilo tá, olha lá, Nilo do lado, pô. A moto de Teté tá sem farol, pô. É? Não. Não, a de Nilo que tá. A de Nilo é o farol azul, que não dá pra enxergar direito. É, o farol alto lá, o de Teté. Nilo tá do lado, ó, mano. Olha lá, ali que passa. Ali que passa, ó. Não, tá na frente ali, pô. Já era ali, ó. Sem chance pra ele. Pega, dá uma sabinha da marca de Nilo. Como é que é de Nilo? Vai dar pau? Boa, fiquei bem Teté, velho. Se for embaixo, se tiver vindo no vácuo, Nilo vai passar, ó. Aí, passou. Vai, Nilo. Da rua, agora, Nilo ganhou. Ganhou, não?